Bom, pessoal, videozinho rápido aí para poder mostrar para vocês a Montblanc modelo Noblesse Obligé. Tá? Aqui no meio vocês podem perceber a gravação Noblesse e aqui o Obligé. E logo depois a marca Montblanc. Tá? Esse modelo em si não tem número de série. Tá, então a pessoa pergunta: ah, como é que sabe se é original? Esse modelo não foi feito réplica, pelo menos não é conhecido modelo réplica desse modelo. Dentro da dentro do clipe, tá, tem a inscrição Germany, tá, bem aqui no cantinho. Não sei se o foco vai pegar. Aqui, ó. Bem aqui a gente tem a inscrição Germany, tá? E o logotipo da marca, logicamente no topo aí da caneta, para vocês poderem ver bem. Então, como é que a gente sabe que é original? Primeiro, né, tá a inscrição aqui dentro do clipe, né, o German aqui dentro. E aí, detalhe para pena. Porque normalmente quando fazem as réplicas, as falsificações, a pena não vem com os desenhos exatamente do próprio modelo. E essa aqui já tem a pena e o alimentador são do próprio modelo. Tá certo? Então ela aqui tá com uma tinta de cartucho, que é um azul permanente, tá? Vou mostrar aqui para vocês a caixinha. Ela tá usando nesse momento essa tinta aqui, ó, o Permanente Blue. E é com ela que eu vou poder mostrar o teste para vocês. Ok? Então vou mostrar aqui. Vou ensinar vocês um truque, tá? Ah, minha caneta parou de escrever. Tá? Não é o caso. Essa aqui a gente escrevendo aqui agora, ó. Montblanc, Obligé, está escrevendo sem nenhum problema. Ah, minha caneta parou de escrever, minha caneta está demorando a sair a tinta. Como é que eu resolvo isso? Bom, ela é uma tinta permanente, então o tempo de secagem dela dentro da caneta é mais rápido. Então não é recomendável que fique muito tempo sem utilizar. Ah, mas se acontecer de eu colocar tinta de noite, de manhã, quando eu for escrever, ela não está escrevendo. Então a gente vai pegar um papel toalha, tá? Esse aqui eu já até fiz o primeiro teste. A gente pega o papel toalha, vem aqui e aqui, virando a caneta para baixo, aqui no no cartucho, a gente dá uma leve apertada até ela pingar aqui, ó. Pronto. Pingou, quer dizer que o sistema já foi alimentado. Fechou a caneta. Tá pronta para escrever. Ah, mas isso vai acontecer toda vez? Não, não vai acontecer toda vez. Pode acontecer toda vez? Pode. Vai depender da idade, vai depender da tinta que está sendo usada. Aqui a gente tem um afastamento de pena com o alimentador, que nesse caso não tem, porque, quer dizer, tem um afastamento, não. Se tiver um afastamento, pode demorar mais a escrever. No caso não tem, ela está perfeita. Então esse detalhezinho pode acontecer? Pode. É só apertar ali o cartucho um pouquinho e ela já está novamente pronta para uso. Então detalhe da pena, para vocês poderem ver uma caneta original. Vamos lá, foco. Aí, detalhe da pena em ouro 14 quilates, como está escrito lá. E aí nós temos a nossa
Mont Blanc obligé. Ok? É isso.